E a rodovia Marechal Rondon em Araçatuba vai ter uma passarela que vai ser destinada para pedestres especiais, os macacos prego, isso mesmo. É que os animais estão colocando a vida deles e também dos motoristas em risco. Eles são curiosos, atentos e muito comilões. Os macacos prego já formam um grupo de 200 animais espalhados por Araçatuba, principalmente uma das unidades da Unesp, na entrada da cidade. Eles são protegidos por lei e fazem parte da fauna silvestre, por isso não podem ficar presos ou serem maltratados. Aqui na Unesp, eles levam um verdadeiro vidão. São alimentados duas vezes por membro de um núcleo da universidade e recebem muito, mas muito carinho. Mas bem perto de onde vivem os macacos, existe um perigo real. É a rodovia Marechal Rondon, uma das principais do estado de São Paulo. Os animais atravessam a pista em busca de mais alimentos. Eles adoram uma plantação de milho. E é aí que acontecem os atropelamentos. Olha só o flagrante que um telespectador do SBT Interior fez na Marechal Rondon. Diversos motoristas parados no acostamento para alimentar os macacos. É importante salientar que as pessoas não devem estacionar nas imediações da universidade, ao lado da rodovia, para alimentá-los. Primeiro que a alimentação que vai ser fornecida a eles certamente não seria a mais indicada. E o mais importante, serve para prevenir acidentes, já que a área de acostamento da rodovia não se presta a isso, a não ser para os casos de emergências. A preocupação com a vida humana e também dos próprios animais chegou até a prefeitura, que decidiu tomar uma decisão. Fizemos uma primeira reunião com várias entidades. Secretaria Municipal do Meio Ambiente, a Polícia Ambiental, Polícia Militar Rodoviária, a Unesp, do campus da Unesp aqui da FOA, e os administradores da rodovia que havia Rondon, para discutir esse problema. E que chegou à conclusão que nós chegamos? Que dentre as propostas, a melhor opção seria a construção de uma passarela. A passarela será instalada nesse ponto da rodovia, entre a mata perto da Unesp e o outro lado da pista, bem perto da base da Polícia Rodoviária Estadual. Ela não tem prazo para ser construída, mas terá 5 postes. Eles vão sustentar 2 cabos de aço, que serão mantidos afastados por suportes de ferro. Assim, os macacos que tentarem passar de um lado ao outro da rodovia vão ficar bem longe do asfalto. É um negócio muito simples, né? É um negócio rústico, e que vai fazer com que os animais, ao invés de ficar passando no nível da pista, eles terão a oportunidade de transpor a rodovia na parte aérea. E esses animais, eles vivem em bando, esses animais, se um fizer uma determinada ação, os outros o acompanharão.